O prefeito Edivan Brandão esteve na última quarta-feira, dia 1º de maio, Dia do Trabalhador, inaugurando mais uma escola em Bacabal, dessa vez no bairro Trizidela, a unidade de ensino Maneco Mendes. Faço agora como muitos dizem, este é meu prefeito, por ele temos carinho, ele sabe disso, dando conforto, dignidade aos nossos alunos. Hoje é 1º de maio, o Dia do Trabalhador, e graças a vocês que estão aqui é que nossa cidade se desenvolve. Graças ao nosso prefeito Edivan Brandão, que é um homem trabalhador, que nós estamos aqui nessa belíssima inauguração. A solenidade contou com o apoio e a presença da população do bairro, vereadores, secretários e lideranças políticas. Muito feliz por essa iniciativa, juntamente com o prefeito. E a gente está feliz porque as crianças estão sendo privilegiadas, não só os pais, né? Os pais ficam felizes, mas as crianças também. É entregar uma creche reformada, climatizada, né? Que é o diferencial aqui para nós. Ainda mais o calor está chegando. O inverno está indo embora. Então, e ver os móveis também, detalhes nas cadeiras e tudo isso. A gente se sente privilegiado, realmente. É necessário que as pessoas, em vez de criticar, de cobrar, é claro, mas que reza também por esses homens públicos, assim como o Dedê sabe que a gente vem rezado por ele, por tanta dificuldade que passa. Então, essa junção dessa gestão tão admirada assim, por cada um de nós, a gente agradece muito o esforço do Dedê, pelo fato de não se cansar de jeito nenhum de buscar melhor qualidade, não só para o nosso bairro, mas também para a nossa Bacabal inteira. E de ter esse apoio do nosso prefeito Edivan Brandão, porque a gente não realiza nada se, primeiro, nós não tivermos a permissão de Deus. E, claro, Deus está sempre ungindo e orientando os homens. E o Edivan Brandão, o prefeito, entregando essa escola reformada, reconstruída para o bairro Trizidela, né? Essa escola que estava numa situação difícil. E aqui o prefeito Edivan Brandão, estivemos aqui uns 3 meses atrás anunciando a reforma e a ampliação, e hoje aqui entregando a comunidade Trizidela. A gente fica muito feliz de, como vereador, fazer parte de mais uma inauguração dessa. Então, a educação faz a diferença na vida do ser humano. A educação transforma, né? E nosso prefeito, juntamente com a nossa secretária, doutora Rosilda, vem fazendo a diferença. Sabe o quanto é importante a educação no nosso município, em especial na nossa Trizidela. Grato a Deus pela oportunidade que Deus me deu de ser vereador numa legislação onde nós temos um prefeito amigo, dedicado e compromissado, que não tem baixado a sua cabeça diante das lutas, mas tem trabalhado muito mais pelo povo de Bacabal, assim de como o prefeito Edivan Brandão entrou. O prefeito tem criado um legado na cidade de Bacabal. Não é o primeiro requerimento do vereador Dedê que ele tem atendido. Hoje é um dos requerimentos. Já foi asfalto para o nosso bairro Trizidela, iluminação, reforma de escola, reconstrução do posto de saúde, e ele dá mais esse presente que é a escola Maneco Mendes para a cidade de Bacabal. Então, que Deus continue abençoando a luta, a carreira, a história, mas que Deus continue abençoando a vida desse grande prefeito, que é amigo do povo de Bacabal. E hoje nós estamos aqui juntamente com o prefeito Edivan Brandão, todo o seu grupo político, entregando mais uma escola ampliada, renovada, toda equipada com equipamentos novos, climatizada, justamente assim, muito bem aparada para receber, né, todas as nossas crianças que estudam aqui nessa UEI. Então, realmente, a gente quer aqui agradecer a toda a comunidade Trizidela por ter tido paciência, por principalmente acreditarem, né, na palavra do prefeito, que se comprometeu a trazer melhorias e hoje está entregando aqui. Eu queria parabenizar
nosso prefeito Edvan, juntamente com o deputado Davi Brandão, nosso deputado Roberto Costa, que vem sempre incentivando o povo de nossa cidade. É um grupo que vem trabalhando pelo povo de Bacabal, isso mostra compromisso com o povo de nossa cidade. Eu parabenizo o prefeito Edvan Brandão por todas as suas medidas perante a cidade de Bacabal, seja num momento de dificuldade, num momento de alegria, o prefeito Edvan Brandão sempre presente, sempre junto com a população, e hoje ele dá esse grande presente, que é essa escola que a gente sabe que é uma das principais obras que um prefeito pode fazer para garantir o futuro das crianças, da população, da sociedade de modo geral. E o prefeito Edvan Brandão sempre tem essa bandeira da educação muito forte, trabalhando na educação como uma chave, uma ferramenta que pode, acima de tudo, transformar a vida da população. Então, parabéns ao prefeito Edvan Brandão, parabéns a todos os secretários. Hoje, nesse dia tão especial, o Dia do Trabalhador, nós estamos entregando o maior presente aqui na Trizidela, como já entregamos demais prédios públicos no município e também aqui na Trizidela. E hoje, da minha satisfação, da minha alegria, da minha gratidão a Deus, acompanhado dos nossos vereadores, desses grandes parceiros e parceiras que, ombreado a mim, nós temos transformado a vida do cidadão bacabalense, agradecer a doutora Rosilda, esta grande mulher, esta mulher que tem, juntamente comigo, transformado a educação do município de Bacabal. E até o último dia do meu mandato, nós queremos alcançar as 104 escolas que o município tem reformada, climatizada, feito com muito carinho, com muito amor. Não trabalho sozinho, tem a participação dos vereadores, tem a participação especialmente do povo de Bacabal. Juntos, nós somos mais do que fortes. E vamos continuar dizendo ao povo de Bacabal, nós temos orgulho sim de ser bacabalense.